muito para criar a solução perfeita, barata e econômica para quem precisa de aderência nas mãos ou até mesmo nos pés. Com apenas uma pequena gotinha, você estará livre do suor. Além de melhorar a aderência, o Handry age evitando bolhas e odores por até 2 horas de uso intensivo. Esse gel poderoso é composto de sílica e não utiliza magnésio. Handry, secando suas mãos e pés na hora que você mais precisa. É opcional. Vencer é um processo. Beach tênis é um hábito que desperta quando você joga pela primeira vez, cresce à medida que você aprende e fica para sempre no momento em que você se torna um só com a sua raquete. Afinal, a melhor raquete é a que evolui junto com o seu jogo. Kona, a evolução do beach tênis. Handry. Nos dedicamos muito para criar a solução perfeita, barata e econômica para quem precisa de aderência nas mãos ou até mesmo nos pés. Com apenas uma pequena gotinha, você estará livre do suor. Além de melhorar a aderência, o Handry age evitando bolhas e odores por até 2 horas de uso intensivo. Esse gel poderoso é composto de sílica e não utiliza magnésio. Handry, secando suas mãos e pés na hora que você mais precisa. Nova geração de Spider, agora com 6 novos modelos. Mais controle, mais potência, mais conforto. Siga arroba Spider Undergrip. Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good. Fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts. Kona, a evolução do beach tênis. Treinar é opcional. Vencer é um processo.
Pitch tênis é um hábito que desperta quando você joga pela primeira vez, cresce à medida que você aprende e fica para sempre no momento em que você se torna um só com a sua raquete. Afinal, a melhor raquete é a que evolui junto com o seu jogo. Kona, a evolução do Pitch tênis. Handry. Nos dedicamos muito para criar a solução perfeita, barata e econômica para quem precisa de aderência nas mãos ou até mesmo nos pés. Com apenas uma pequena gotinha, você estará livre do suor. Além de melhorar a aderência, o Handry age evitando bolhas e odores por até 2 horas de uso intensivo. Esse gel poderoso é composto de sílica e não utiliza magnésio. Handry, secando suas mãos e pés na hora que você mais precisa. Voltamos ao vivo na tela da TV Beat Brasil para o último jogo dessa sexta-feira que vamos acompanhar aqui as quartas de final da feminina Paty Dias, Sofia Show contra Rafa Mini e Flamínia Daina. É uma boa tarde já para você aqui no Brasil. Oferecimento de Francina, loja do Tic Tac, 13 horas e 38 minutos. Um abraço para ITF, para a Federação Catalã de Beach Tênis, para o Beach Tênis Barcelona e para Sport Plus. Queria agradecer pessoalmente a Alba, o Ben, a Dani e o Juan, todo mundo lá que ajudou a propagar o Beach Tênis aqui na tela da TV Beach Brasil. Um abraço também todo especial para os nossos patrocinadores da transmissão e do nosso canal, a Kona, a Easy, o Café Segafredo, Lendas Bet, Hand Dry, Rebeca Come Terra, Quântica no Esporte, Spider Undergrip, Marvados da Areia e BDM Esportes. Estamos aqui na transmissão de San Sirius Barcelona, em oficial em português. Leonardo, hoje termina as transmissões, cara, até mesmo porque lá em Barcelona já são 18 horas e 40 minutos. Voltamos amanhã às 5 horas da manhã com as semifinais. Ainda não temos os jogos que vamos transmitir, mas vamos informando pelo nosso Instagram. Então já segue lá, @TVBeatBrasil. E vamos pro jogo, JP. Paty Dias no saque. É, a Paty Dias já deu o primeiro saque ali. Bola ao fundo, veio a Flamínia. Deu smash ao fundo. Deu um probleminha no placar. Agora já tá tudo ok. Boa devolução da Rafa, e a Paty manda lá na diagonal, Reginho, 15-0. Linda a bola da Paty, num gancho cruzado com muita categoria, depois de uma bela preparação da Sofia Show numa curta cruzada em cima da Rafa. Já vai compartilhando o link, manda nos grupos. Quarta de final, San Siris Barcelona na tela da TV Beat Brasil. Já coloque seu despertador amanhã, 10 para 5, 4 e meia, que amanhã tem jogaço em semifinais. Mais uma bola ali, agora não chega ali a Rafa na bola. A bola vai para fora, 15 iguais. Eu acho que foi fora, vamos confirmar. Então tá, foi dentro, boa bola ali, 30 a 0. Paty. Lá com o seu uniforme da Beach House de Sorocaba. Mais uma pancada aí, a bola foi dentro. 30 a 15. Boa bola agora da Flamínia. Olha no replay ali, ó. Subiu, desceu a raquete e a bola foi em cima da linha. 30 a 15. Paty Dias
Respirou, apontou e ia fogo na bolinha. Uma pancada ali pra cima da Flamínia. Rafa com muita velocidade ali pra cima na bola na paralela. Buscou ali no lobby, ao fundo. Veio no smash, para agora a Sofia na rede. Empata o jogo, 30 iguais, Reginho. A Sofia tentou entrar acelerando uma bola que flutuou ali. Acabou jogando pra rede na fita, 30 iguais. Eu também queria mandar um abraço aí pra Júlia Fonte, lá no Instagram, Júlia S. Fonte, pro pessoal da BR Beach Tênis, arroba BR Beach Tênis, e pro pessoal do Beach Tenista Sincero. Bate. Mais uma pancada lá pra cima da Flamini, a bola vai pra fora. Confirma o game ali, 1-0, Reginho. 1-0, sacou muito bem. A Paty Dias sai na frente, 1-0. E o Rodrigo perguntou, sabe de algum lugar transmitindo o jogo do Alan? Vou deixar os dois abertos. O Alan já jogou hoje, o Rodrigo ganhou. Um jogo incrível no Super Tie Break, 11-9, para cima do Matias Poto e do Theo e do Nico Gianotti. Só jogam amanhã agora as semifinais. As semifinais e finais serão amanhã, sábado, a partir das 5 horas da manhã. Então, coloca o despertador ou nem dorme, né, JP? Faz um churrascão hoje, vai pro play, faz um churrascão, não dorme. E acompanha a TV Beach Brasil nessa manhã, madrugada de sábado. Estaremos ligadinhos com vocês aqui. E você que está chegando no nosso canal, já se inscreve, deixa o gostei, o like, manda seu comentário na transmissão. É, ou fica assistindo aí do seu quarto, no conforto da sua cama, debaixo do edredom ali, amanhã cedinho, 5 horas da manhã. E a primeira bola ali da Rafa Miller para na rede, 0-15. Aí no detalhe a Rafa, toda estilosa ali com a viseira, óculos espelhado, vai para mais um serviço. E ao fundo ali toda a galera prestigiando esse grande evento. A bola desviou na fita e a bola não passa, não passa, não passa, não. 15 iguais. Por muito pouco essa bola passou. Rafa Miller. Só a terceira colocada no mundo a Rafa ali, bola na paralela, veio ali no gancho, tentou ali no centro, tentava ali a Flamínia, não chegou cheia ali na bola, 15-30, Reginho. É uma boa bola agora, sem chance de defesa pra Daina, 15-30, Paty Dias e Sofia on fire nesse início de partida. É, jogando demais. Rafa Miller vai pra mais um serviço, conversa bastante ali a Sofia, a Paty. Vamos ver onde a Rafa vem o saque. Ali pra cima da Sofia. Curta cruzada. Devolveu na mesma moeda e out bola, out bola. 30 iguais, empata o jogo, Reginho. Sai por muito pouco, pena, pena, pena. Rafa vem sacando muito bem. Diga-se de passagem, como diria o craque Neto. O JP. E o Gleidson falou, Sofia contra a Rafa, agora ficou dividida a torcida. É uma boa que já temos brasileiras na semifinal. Exatamente. Sofia bate ali no meio da rede. Passam à frente agora a Rafa Miller. A Rafa Miller, 40-30. Vai para mais um serviço. Conversa ali com a Flamínia. Sofia. Ali tá conversando com ela mesmo. Mais uma pancada. Foi para cima agora da Paty. Veio na cobertura, bem a Rafa Miller. E agora para na rede, confirma o game, empata o jogo, 1-1, Reginho. O gancho da Sofia ficou curto, ficou na rede, não passa, tudo igual, 1-1. O jogo começa como prevemos aqui, JP pré-transmissão, estávamos conversando, na expectativa de um jogo muito equilibrado, duas jogadoras de altíssimo nível que se conhecem. E vamos pro saque da Sofia. Sofia. Paty vai tocando bolas curtas ali na paralela. Agora veio pro lobby pra cima da Flamínia. Devolveu no contra-lobby pra cima da Rafa e foi em cima da linha. Sensacional a bola da Paty Dias, Reginho. É, um lobby com muita precisão. Um lobby vencedor, JP, 15-0. E um confronto, o coração da Beach House deve estar dividido lá em Sorocaba. Rafa de um lado, Paty do outro. É, e que momento, hein? E é esse! Sofia, você é show! Que bola na 1, Reginho Caires! Que lindo saque da Sofia, show! Excelente na posição 1,
com muito efeito saindo da raquete da Dayna. Sofia respirou, aponta fogo na bolinha pra cima da Flamínia. Rafa veio pro smash e a bola foi dentro. A bandeirinha pra baixo ali. 30 a 15. E a Sofia, show, vai pra mais um saque. 24 anos, 15ª ali no ranking do ITF. Sofia respirou, apontou. Fogo na bolinha. Uma pancada ali pra cima da Flamínia. Veio pro smash cruzado ali pra cima da Paty. Devolveu muito bem. Veio pro smash. Agora a Flamínia para no meio da rede. Em avanço ali 40 a 15, Reginho. É, agora tentou forçar um smash. Estava desequilibrada pra trás. Fica na rede e não passa. Três chances de confirmar o serviço. Sofia Show e Paty Dias. Sofia. Mais um saque ali pra cima da Flamínia na posição 2. Rafa veio na cobertura, tentou a curtíssima, devolveu no lobby, troca de posições, veio no gancho, cruzado. Mais uma bola curta da Flamínia. Super lobby pra cima da Paty, devolveu no contra-lobby pra cima da Rafa. Dizio na fita, mas a bola não passa, não passa, não passa, não. Confirma o game, 2 a 1, Reginho Caires. Pois é, como eu tenho dito aqui nas transmissões ao longo dessa sexta-feira, o cabo de aço é brasileiro, mas como tem uma brasileira para cada lado, ficou em dúvida, ficou pro lado da Rafa Miller, não passa, confirma o serviço, Sofia Show, Paty Dias fazem 2-1 nesse primeiro set. TV Beat Brasil é pé na areia e emoção na tela. Treinar é opcional, vencer é um processo. Beach tênis é um hábito que desperta quando você joga pela primeira vez, cresce à medida que você aprende e fica para sempre no momento em que você se torna um só com a sua raquete. Afinal, a melhor raquete é a que evolui junto com o seu jogo. Kona, a evolução do beach tênis. E voltamos ao vivo aqui nossa cabine, aqui um papo meio atravessado, esquisito. Vamos pro jogo, que é isso que interessa, vale vaga na semifinal. Por enquanto, a Sofia Show e a Paty Dias vencem por 2-1, vai pro saque lá em cima do vídeo agora, a Flamínia. Dá uma ajeitada ali na cabeleira ali, a Paty Dias tirou óculos agora, tá jogando ali contra o sol, né? A favor do sol, melhor. Flamínia respirou, apontou e é fogo na bolinha. Uma pancada ali pra cima da Sofia. Buscou ali no lobby. Bola no centro da quadra. Vibra muito a Rafa Miller. Um smash perfeito na areia. 15-0, Reginho. 15-0, uma bola sensacional. Sem chance de defesa. Muita força. E JP saiu o sorteio da Libertadores. O Corinthians pega o Boca Juniors. Bem feito. E vai pra mais um saque. Vai entender. A Flamínia Dayna respirou, apontou aí, fogo na bolinha pra cima da Sofia. Tentou a curta na paralela, devolveu no lobby pra cima da Flamínia. Vem no gancho, vão trocando bolas ali na paralela e a bola vai pra fora. Empata o jogo, 15 iguais. Sai por muito pouco essa bola da Flamínia. E infelizmente não vi a Ferroviária aqui no sorteio. A Ferroviária de Araraquara aqui, ó. Locomotiva Grená. E queria mandar um abraço pro Estevam Cabal, meu amigo, nosso advogado lá da Cabal e Coniche, assessoria jurídica. Muito obrigado, meu amigo, tamo junto. E ele que é membro do canal, JP. Aí sim, hein? Mais uma bola na paralela, boa devolução da Sofia. Vão trocando bolas ali, agora cruzou ali pra cima da Rafa. Super lobby lá pra cima da Flamínia, devolveu no centro da quadra. Tentou a curtíssima cruzada, boa leitura da Rafa. Trocaram de posições, veio pro smash e a Sofia consegue o ponto, 15-30. Sofia joga muito nesse ponto, assina com maestria, inverteu de lado com a Paty, mandou no ponto o tempo todo, ela comanda as ações, 15-30. Sofia, você é show! E vamos para mais um serviço ali da Flamínia Dayna. No detalhe no vídeo, ó. A italiana mais carioca que existe, JP. Respirou, apontou. Fogo na bolinha, uma pancada aí.
Ace! Ace! Ace da Flaminha Daina! Empata o jogo, 30 iguais. Linda que bola, que pancada. Ali. Uma pancada ali na 1. Ficou só olhando ali a Sofia. Olha lá, vai pro jogo. Flaminha, vamos ver se ela vai manter o saque ali na 1. 30 iguais, 1-2 em games. Bola pra cima. Vem mais uma pancada na posição 2 em cima da Sofia. A Paty entrou ali na bola. E essa bola da Flaminha ficou na rede. 30 a 40, Reginho. Tentou abusar da malvadeza ali. Buscou uma curtíssima. Encurtou tanto que não passou. Fica na rede. 30 a 40. Duas chances de quebra agora para Sofia Show e Paty Dias, JP Moreira. Flaminha Daina respirou, apontou. E é fogo na bolinha. Pancada ali pra cima da Sofia, na paralela, no limite ali da areia, da razão, recuperou bem ali a Flaminha. Vem ali a Sofia na curtíssima pra cima da Rafa. Paty devolveu no lobby. Rafa no gancho, a bola curta! Sofia, você achou! Quebra o serviço e ampliou a vantagem, 3-1, Reginho. Joga demais, a Sofia tá dando aula aqui na quadra central do San Siris Barcelona. Olha, JP, que essa baixinha vem jogando, impressiona. Joga demais. Vem pro saque. Uhum. Bruninho aqui falando que achou a paralela livre ali. Vai pro saque agora, Paty. Depois eu tenho algumas curiosidades aqui sobre a Sofia, JP. Reginho Carles, a Wikipédia do Beach Tennis. Ficou na madrugada aí conversando com os atletas, pegando informações. Trabalhou bastante o Reginho. Tá a base aqui do café do Segafredo. Paty Dias. E de energético, que eu não vou falar a marca, porque não patrocina nós, né, JP? Mas alô, grandes marcas de energético aí. Estamos precisando de um patrocínio. E aí, esse belíssimo uniforme ali da Beach House de Sorocaba. Paty Dias vem pro saque. Que bola que ela buscou ali na areia. Valeu todo o esforço da Paty Dias. Sensacional, Reginho. Linda bola da Paty. Não tem bola perdida. E rapidinho, Jota, uma curiosidade sobre a Sofia. Ela jogou tênis de quadra, né? Desde pequena e chegou a jogar a chave principal de Wimbledon na categoria juvenil e o qualify do US Open. E agora a Paty forçou um pouquinho. É esse? E é esse! Sensacional! Saque da Paty, 30-0, Reginho. É um saque incrível da Paty com muito efeito. Linda bola. Daqui a pouquinho eu passo todas as curiosidades da Sofia, que tem muita coisa legal aqui. Paty Dias vai para mais um serviço. 30-0, tá sacando demais. Mais uma bola ali para cima da Flaminha. É agora cruzada perfeita ali da Rafa Miller. 30-15, Reginho. Com toda a categoria que lhe compete, Rafa Miller. Olha, incrível. Olha que curta. Nossa, impressionante. Paty Dias sacando em 3-1, 30-15. Respirou. Apontou e é fogo na bolinha para cima da Flaminha. Posição 4. Veio ali pro smash, devolveu no lobby, mas a bola vai pra fora. Empata o jogo, 30 iguais, Reginho. É, um gancho que buscou um lobby ali da Paty, acabou passando um pouquinho a mais. Por muito pouco, essa bola vai pra fora, tudo igual, 30-30. Paty Dias no saque. 30 iguais. Mais uma bola ali pra cima da Rafa, devolveu ali no centro da quadra. E agora acelerou bem a Rafa Miller ali pra cima da Paty. Passam à frente no placar, 30 a 40. Buscaram bem no placar ali a Rafa Miller e a Flaminha. Paty Dias dá uma ajeitadinha ali. Vem mais uma pancada ali pra cima, trocaram pra cima da Flaminha. Bola no centro da quadra, tentou a curtíssima ali na Sofia. E agora a bola da Rafa Miller para ali na rede, empata o jogo, 40 iguais e momentos de tensão. E a torcida vem junto. E o Bruninho também. Paty Dias. É a bola decisiva do game. Pode ampliar agora a vantagem. Buscou ali no limite da areia, mais uma bola curtíssima. Tentou no lobby, vem no gancho e a Paty para na rede.
quebra o serviço, encostam no placar a Rafa Miller e a Flaminia Dainen. 2-5, 2-3, Reginho Caires. 2-3, a Paty ali sai decepcionada com essa bola, não queria ter errado, é óbvio, né, JP, ninguém quer errar. Encosta no placar agora a Rafa Miller, e Flaminia Dainen. E mantém a escrita que nós prevemos. O JP, um jogo muito equilibrado. TV Beat Brasil é pé na areia e emoção na tela. E voltamos ao vivo, para você que tá ligado aí no YouTube, já aproveita e se inscreva no nosso canal, hein? Vamos bater aí os 4 mil inscritos, hein? Ainda nesse jogo. Vai tocando bolas ali, buscou ali na paralela, bem a bola ali da Paty. Agora a câmera aqui no alto, tivemos um probleminha técnico ali com a câmera de baixo, 0-15. Linda bola da Paty Dias aqui na paralela, sem chance de defesa para a Rafa, 0-15. Vai para mais um saque, aqui embaixo no detalhe, a Rafa Miller. Foi ali para cima da Paty. E é mais um ponto. 15 iguais. Vou mandar um abraço para a Luísa, que está na transmissão aí também. Vai, Rafa, a torcida pela Rafa Miller. Essa câmera não é a melhor ali para identificar a bolinha, mas o pessoal está arrumando ali a câmera, ó. Mais uma pancada. Bola ao fundo. Out, bola. Passam à frente ali no placar. 15-30. A Sofia Show e a Paty Dias. Acabou a bateria. É, estão trocando a bateria. A informação chegou ali, a bateria da câmera. Rafa Miller. Respirou, apontou. Olha, fogo na bolinha. Pra cima ali da Paty. E a bola vai na paralela, bandeirinha pra cima, out, bola, empata o jogo, 30 iguais, Reginho. Por muito, muito pouco essa bola saiu. E fica o convite novamente, você que tá acompanhando a transmissão, se inscreve no nosso canal aí. Estamos a 76 pessoas de chegar a 4 mil inscritos. Olha que bacana, muito obrigado a todos aí que estão nos apoiando aqui na TV Beat Brasil. E a bola vai pra fora, 30 a 40. E agora tem a chance, uma chance de quebra ali, a Sofia e a Paty. A família conversa bastante ali com a Flaminia Dainen. Define a estratégia e vai pro saque. No detalhe na tela, a Sofia e a Paty. Agora a Rafa Miller. Uma pancada ali pra cima da Sofia. Tentou a cruzada ali. A Rafa, vão trocando bolas agora na paralela. Veio o lobby e... Out, bola. Quebra o serviço e amplia a vantagem, Reginho. 4-2. Uma quebra importantíssima para Sofia Show e para Paty Dias. Aos 20 minutos de partida, elas fazem 4-2. Abrem uma vantagem muito boa no momento decisivo. Vamos ver como vai sair o saque da Sofia agora, porque ela precisa confirmar o seu serviço para valer a quebra, né? Sofia, bola tentou ali. Na diagonal, cruzada ali, a Rafa, a bola vai para fora, 15-0. Sofia. Respirou, apontou e fogo na bolinha. Foi ali para cima da Flaminia. Lobby, esmecha na rede agora, a Daina. 30-0. Esmechou desequilibrada, pulando para trás ali, fica na rede. A Rafa conversa com ela. 0-30. 30-0, perdão. Exatamente, 30-0, 4-2 nesse primeiro set. Mais uma bola cruzada ali pra cima da Rafa, ela buscou bem, a bola vai no fundo e foi dentro. 40-0, vai jogando muito a Sofia e vai pra mais um serviço. Agora tem 4 chances de confirmar o game, Reginho. Linda bola, linda smash do fundo do quadro da Sofia.
um smash de manual, JP. Quatro chances de confirmar o serviço agora e abrir uma boa vantagem. Sofia respira o ponto, é fogo na bolinha pra cima da Flamínia. Super lob no centro da quadra, Rafa Miller! Subiu, desceu o braço, 40-15. Uma potência nesse smash agora da Rafa, sem chance de defesa, 40-15. E a Sofia combinou ali com a Paty Dias o saque. No detalhe ali, a Rafa e a Flamínia. Mais uma pancada ali na posição 3, desequilibrada a Rafa mesmo, assim conseguiu o passe. E essa bola não volta, confirma o game, 5-2, Reginho. Agora sim, faz valer a quebra, abrem 3 games de vantagem, estão a um game de levar o primeiro set. Sofia Show e Paty Dias, Sofia sacou muito bem, dificultou para Rafa e para Dayna, JP. TV Beat Brasil é pé na areia e emoção na tela. Treinar é opcional. Vencer é um processo. Beach tênis é um hábito que desperta quando você joga pela primeira vez, cresce à medida que você aprende e fica para sempre no momento em que você se torna um só com a sua raquete. Afinal, a melhor raquete é a que evolui junto com o seu jogo. Kona, a evolução do beach tênis. Handride. Nos dedicamos muito para criar a solução perfeita, barata e econômica para quem precisa de aderência nas mãos ou até mesmo nos pés. Com apenas uma pequena gotinha, você estará livre do suor. Além de melhorar a aderência, o Hand Dry age evitando bolhas e odores por até 2 horas de uso intensivo. Esse gel poderoso é composto de sílica e não utiliza magnésio. Hand Dry, secando suas mãos e pés na hora que você mais precisa. E voltamos para esse finalzinho de primeiro set. A Flamínia vem ali para o saque em 2-5. Sacando pressionada, não podem mais errar. Opa. Flamínia Dayna. No detalhe, ali, o vento controlado ali nas bandeirolas. Uma sombrinha agradabilíssima ali para Sofia e para Paty. Lobby. Flamínia devolveu no contra-lobby, vem ali no gancho a Paty, uma pancada, boa devolução ali da Rafa. Devolveu no contra-lobby no fundo, na paralela, vem pro smash! Ibra muito a Flamínia, tá na areia, ponto 15-0, Reginho. Lindo, lindo ponto das 4 jogadoras, um rally sensacional. E aí a Flamínia entrou acelerando na cruzada em cima do corpo da Paty, não dá devolução, 15-0. 15-0, a Flamínia Dayna vai para mais um serviço. No detalhe ali, sacando contra o sol. Aí a câmera abriu ali. Vai pro serviço, respirou. Apontou e é fogo na bolinha. E é esse! Que bola da Flamínia Dayna! 30-0. Saque com muita potência, muito spin na posição 3. Vai que eu também não vou. Passa direto a bola, 30-0. Mudança de posicionamento em quadra ali, a Sofia e da Paty. A Flamínia. Vamos ver se ela vai manter esse saque ali na 3. Flamínia. Mais uma pancada ali pra cima da Paty. Buscou no limite. Opa. Foot fault. Ah, agora assinalou ali o nosso juiz de linha. 30-15. É, tem que ficar atento. Agora com a arbitragem em quadra, vamos começar a marcar futebol. Flamínia. Respirou, apontou. E é fogo na bolinha. Com muito efeito ali na posição da 4 para 5. E foi no fundo. Bela bola agora ali da Rafa. 40-15, Reginho. Lindo lobby na paralela da Rafa explorando o fundo de quadra. Não deu para Sofia chegar. 40-15, 3 chances de confirmar o serviço agora, Dayna. Dayna. Ali no detalhe, 40-15. Pode confirmar ali, fazer 3-5. Tem 3 chances. Flamínia Dayna. Paty Dias muito concentrada no balanço ali da raquete. Bola meio mais flutuante. Veio a Sofia! Forte bomba!
Sofia, você achou 40-30, Reginho. É, a Dayna acho que errou o toss ali, mudou a estratégia do saque, flutuou. A Sofia já entrou acelerando num gancho, difícil ver gancho acelerando numa devolução, né, de saque. Depois a bola flutuou, ela forte bomba 40-30. Flamínia, Dayna ali no cantinho. E o bandeirinha ali de olho ali na linha. Agora que acelerada da Rafa Miller! Impressionante, que categoria, né? Joga demais. 3-5, Reginho. Muita habilidade da Rafa, uma atleta completíssima. Fez um top spin na posição 3 ali, sem chances de defesa. Se mantém viva no primeiro set, 3-5. Vem a Paty agora para o saque, com chance de confirmar o set, JP. Paty Dias respirou, apontou, é fogo na bolinha. Foi ali para cima da Flamínia, devolveu no lobby. O gancho ali no centro da quadra. Paty, curtíssima, boa devolução. Que defesa, mas a bola vai dentro. Sensacional a Rafa Miller de novo. Joga demais, não? 0-15. E a Paty. Ali a Sofia no detalhe, com a mãozinha ali na cintura. Aí a Rafa conversa ali com a Paty, define a estratégia e vai para mais um serviço em 0-15, 5-3 nesse primeiro set. Pra cima da Rafa, tentava na paralela, agora a bola da Paty para ali na rede, 0-30. Uma excelente devolução de saque da Rafa, baixou bem a bola, Paty chegou no limite da areia, mas não conseguiu erguer, não passa, 0-30. Paty Dias conversa bastante ali com a Sofia, show. Ali, Paty. Mais uma bola pra cima da Flamínia. A Sofia entrou, tentou lobby, devolveu no super lobby no centro da quadra. A bola subiu, só flutuou a bola ali. A Sofia, que para agora na rede. 0-40, Reginho. Linda bola da Rafa, com muito efeito, uma curtíssima. A Sofia até chega na bola, mas não consegue devolver para na rede. 0-40, 4 chances de quebra agora. Paty Dias define a estratégia ali com a Sofia. Vamos ver se ela vai manter o saque ali em cima da Flamínia. É isso que acontece. Na posição 3, devolveu bem. Tentou a curtíssima, a bola anda em cima da fita e cai do lado de lá. 15-40, Reginho. Você descreveu perfeitamente, JP. A bola andou, correu em cima do cabo de aço. Resolveu cair pro lado de lá. Ponto da Sofia Show e Paty Dias, 15-40. Paty Dias. Bola pra cima, mais um saque ali pra cima da Flamínia. A Sofia devolveu no lobby, veio no gancho. A Flamínia! E põe pra baixo! Fecha o game! Quebra o serviço 4-5, Reginho. Que isso? Encosta no placar, não querem entregar esse primeiro set. A Sofia Show e a Paty Dias vão ter mais uma chance de confirmar o set. E o Gabs e João, no primeiro set, vão perdendo de 1-2 para Ramos e Capelete, informa BR Beach Tênis. Obrigado, meu amigo. TV Beach Brasil é pé na areia e emoção na tela. Nova geração de Spider, agora com 6 novos modelos. Mais controle, mais potência, mais conforto. Siga arroba Spider Undergrip. E voltamos para a quadra central aqui nesse jogão das quartas de final do Sun Cities Barcelona. E quem vai para o saque agora é a Rafa Miller. No detalhe aí na tela. Agora ali a Sofia Paty jogarão contra o sol. Rafa. Primeira bola. Parou ali na rede. 0-15. Bem ali para o seu segundo serviço em 4-5. Rafa
Respirou, apontou, ia fogo na bolinha. Pra cima da Paty, tentou ali na paralela. E out bola, 0-30. Bem deixado pela Paty agora. Sofia chamou a bola, confiou na parceira, ótima leitura. 0-30, começa o game pressionada, Rafa Miller. E aí, no detalhe na tela, Rafa Miller. Agora Paty. Pessoal lá atrás tomando um refrigerante, um cafezinho. Vai para mais um serviço a Rafa Miller. Ali na posição 5. E que saque, hein? Com muita potência ali para cima da Sofia. 15-30. Lindo saque na posição 5. Não deu defesa da Sofia no backhand. 15-30. Posição 3 para cima da Paty. Tocando bolas ali cruzadas. Mais uma curtíssima cruzada. Excesso de malvadeza ali. Parou na rede. 15-40, Reginho. É, elas quase bateram cabeça ali. A Rafa Miller e a Daina no meio da rede ali. Não passa essa bola. 15-40. É, set point, JP. E é set point na tela da TV Beat Brasil. Rafa vem pro saque. Devolveu a Sofia ali no centro da quadra. Rafa tentou na paralela. E a bola vai pra fora ali da Sofia. 30-40. Defende bem um set point agora a Rafa e a Daina. Mas ainda dois set points. Sofia Show e Paty Dias podendo sair na frente das quartas de final. Rafa respirou, ponto. É fogo na bolinha pra cima da Sofia. Devolveu ali na Paty. Vão trocando bolas no centro da quadra. A Daina deu um lobby, devolveu no gancho. Bola ao fundo para Sofia. E a bola vai para fora. 40 iguais. E momentos de tensão. É o ponto decisivo do game. E quem sabe do set. Vem pro saque ali a Rafa Miller. Conversa bastante ali com a Flamínia. Define a estratégia. Vamos ver se ela vai manter o saque ali na 3 para 4. Rafa, mais uma pancada na 2 ali para cima da Sofia. Veio pro smash. Out bola, out bola. A bola vai para fora, quebra o serviço e fecha o primeiro set, Reginho, 6-4. Muita personalidade da Sofia nesse smash lá do fundo de quadra. Ótima bola, não dá defesa, confirma a quebra, confirma o primeiro set, sai na frente Sofia Show e Paty Dias com 33 minutos de jogo. TV Beat Brasil é pé na areia e emoção na tela. Treinar é opcional, vencer é um processo. Beach tênis é um hábito que desperta quando você joga pela primeira vez, cresce à medida que você aprende e fica para sempre no momento em que você se torna um só com a sua raquete. Afinal, a melhor raquete é a que evolui junto com o seu jogo. Kona, a evolução do beach tênis. Handry. Nos dedicamos muito para criar a solução perfeita, barata e econômica para quem precisa de aderência nas mãos ou até mesmo nos pés. Com apenas uma pequena gotinha, você estará livre do suor. Além de melhorar a aderência, o Hand Dry age evitando bolhas e odores por até 2 horas de uso intensivo. Esse gel poderoso é composto de sílica e não utiliza magnésio. Hand Dry, secando suas mãos e pés na hora que você mais... E voltamos ao vivo, nós aqui do Brasil, aqui em Araraquara, no interior de São Paulo, e eles lá em Barcelona, Reginho. E mais uma curiosidade da Sofia Show, ela conheceu o beach tênis no Clube Paineiras antes de mudar para a Califórnia. E nas duas últimas férias pegou mais gosto pelo esporte. E aí, JP, quando ela voltou em 2020 para o Brasil, começou a jogar com bastante frequência e hoje se dedica ao esporte como atleta profissional e dá aula no Calçadão em São Paulo. Um abraço para toda a galera do Calçadão lá em São Paulo. É, esse segundo set já começa em 15 iguais. Acelerou bem agora a Flamínia, pôs para o chão, pôs na areia e a Sofia Show vai para mais um saque. No detalhe na tela. Sofia respirou, apontou, é fogo na bolinha, pra cima ali da Rafa, veio pro smash no gancho ali, a Paty tentou ali o lobby chutado, devolveu bem lá no fundo, e a bandeirinha ficou pra baixo, então foi dentro.
Ou não. Estranho. Eu achei que foi fora daqui, hein? Então, vamos ver se a gente consegue pegar. Eu vou marcar pra Paty e pra Sofia. Não, vou marcar pra Rafa e pra Daina, né? É, exatamente. Flamínia. Ih, que bola da Sofia! Com muito spin e técnica na paralela ali pra cima da Flamínia. 30 iguais. Pelo placar semi-eletrônico lá no fundo da quadra, tá 30-30 mesmo, Jota. Semi-eletrônico, semi-automático. O tiozão vai mudando lá. E a gente vai mudando aqui. Sofia, show. E a bola agora, a bandeirinha pra cima, vai pra fora, 30-40. Duas chances de quebra agora pra Rafa e pra Daina. Sofia. Conversa ali com a Paty. A Flamínia ali no detalhe. Italiana. Pancada ali na posição 2. Super lobby. Out bola. Quebra o serviço. 1-0 agora ali para Rafa e para Flamínia. Reginho. Diferente do primeiro set, a Rafa e a Daina saem na frente e fazem 1-0. Segundo set começa diferente e notícia não muito boa para os brasileiros. O Gabriel Santos e João Visger vão perdendo no primeiro set de 1-4 para Capelletti e Anthony Ramos. É, parada dificílima ali para a dupla brasileira, jogando ali com os monstros. Vai lá para o saque agora, lá em cima, Rafa Miller. Ali, jogando contra o sol, daquela ajeitadinha no óculos, na viseira. E aqui embaixo, a Paty vai conversando bastante ali com a Sofia. Flamínia, Daina no saque. E ao lado ali o placar semi-eletrônico que o Reginho mencionou. Uma pancada ali pra cima da Paty. Bola cruzada ao fundo no lobby. Devolveu na cruzada. Buscou ali a Rafa. E a Paty no gancho. Pôs pra baixo. 0-15, Reginho. Lindo movimento da Paty. Plasticamente muito bonito. Com muita perfeição. Eficiente. Eficiência. Foi pra baixo. 0-15. Sai na frente nesse segundo set. Esse segundo game do segundo set, JP. Exatamente, 0-15. A Flamínia Daina vai pra mais um serviço. Respirou. Apontou e é fogo na bolinha. Uma pancada ali pra cima da Sofia. Buscou ali no gancho, devolveu no lobby. Ao fundo, gancho na paralela ali da Flamínia. Outro gancho ali da Paty, vão trocando bolas, ele buscou bem, a bola agora fica na rede da Flamínia. Valeu todo o esforço ali da Paty Dias, nos peixinhos ali, Reginho. É um ponto muito bem construído, começou com uma recepção de saque maravilhosa da Sofia. A Rafa chegou bem na bola, fez um lobby nas costas da Paty, e aí começou uma sequência de ganchos de ataque. A bola flutuou, a Daina veio para matar o ponto, acabou deixando baixar demais. Joga na rede, não passa, 0-30. Flamínia Daina em 0-30, 1-0 em games nesse segundo set. Flamínia respirou, apontou e é fogo na bolinha. Pra cima da Paty, agora a bola da Paty fica do lado de cá. Não passa. 15-30. Paty fez todo o movimento de defesa ali, abaixou o corpo, flexionou os joelhos, mas a bola pegou na fita, não passou. 15-30. E a Flamínia vai para mais um serviço em 15-30. Aí a Paty vai conversando ali com a Sofia. No detalhe ali, a Daina. Vamos ver onde que vem esse saque. Foi ali pra cima da Paty, na posição 5. E agora a bola vai pra fora da Rafa Miller. Ela subiu pra rede ali, mas no momento da execução acabou com um pouco mais de força e a bola foi pra fora, Reginho. Uma bola que a Rafa não costuma errar. Sai ali, pega um pouco espirrada. Agora três chances de quebra pra Sofia e pra Paty. Podem empatar esse segundo set e devolver a quebra logo na sequência. Flamínia Daina. Pode ser o ponto decisivo desse game. Respirou. Apontou e é fogo na bolinha. Pra cima ali da Paty. Super lobby no centro da quadra. Sofia só passou pro outro lado.
devolvendo o lobby ao fundo e... Out bola. 30, 40. Encosta no placar e a Flamina Daina vai para mais um serviço. A Sofia buscou um contra-lobby ali, mas o vento acabou tirando ali. Agora para o vento, estagna. Acho que ela errou mesmo, não foi o vento não. Deu uma impressão que o vento foi tirando a bolinha da quadra, mas acho que ela acabou jogando para fora mesmo. Flaminha. O pessoal vai vibrando na quadra do lado ali, ó. Mais uma pancada para cima da Pathy. Tentou a curtíssima, acelerou a Sofia no centro ali, na posição 3. Pathy na paralela, vai defendendo muito ali a Rafa. E bandeirinha para cima. Out, bola, empata o jogo. 40 iguais e momentos de tensão. Momentos de tensão agora. Foram buscar o game a Rafa Miller e a Daina. Tava 15-40, agora isso. 40 iguais. Ponto decisivo do game, JP. E elas podem agora ampliar a vantagem para 2-0 nesse segundo set. Flamínia Daina respirou, apontou e a fogo na bolinha. Para cima ali da Sofia na posição 1. Acelerou ali no fundo e a bola vai para fora. Quebra o serviço, empata o jogo 1-1, Reginho. Que coragem da... Opa, entrou um set a mais, um game a mais. É aqui, ó. Aí agora sim. Que coragem da Pathy ali para deixar essa bola sair. E a Maria Faleiros mandou vamos, Pathy e Sofia, a galera na torcida. Vai mandando sua mensagem no chat aí, vai se inscrevendo. Estamos com a meta de chegar a 4 mil inscritos. Faltam 70 inscrições no nosso canal, JP. Olha que legal. Você que está acompanhando no YouTube, já aproveita. Se inscreve ali rapidinho. É de graça. Ah, é, exatamente. E deixa o like ali também que ajuda bastante, Pathy. Na posição 3 para cima ali da Flamínia. Sofia devolveu no fundo, veio pro smash! E a bola foi perfeita da Flamínia Daina, 0-15, Reginho. Linda bola, um smash lá do fundo quadra da zona de recuperação. Solta o braço com muito spin na diagonal, na cruzada, 0-15. Pathy Dias no detalhe ali com esse belíssimo uniforme da Beach House de Sorocaba. Bola ao fundo e bola foi dentro. Que bola agora da Rafa Miller. 15 iguais. Opa, desculpa, 0-30, né? Perfeito. Obrigado. 0-30. Pathy Dias vai para mais um serviço. E a Rafa ali jogando contra o sol. Devolveu a cruzada. Uma curtíssima, buscou muito bem ali a Pathy, veio ali a Sofia na paralela, se atrapalharam ali na quadra, faltou um pouquinho de comunicação, 0-40. Exatamente, JP, as duplas têm um combinado, né? Quando o parceiro que tá do lado esquerdo vem cobrir uma bola no fundo de quadra, inverte, a Sofia ali demorou para entender. Vou te falar que eu já vi dupla fazendo isso no tie-break no 7-7, viu, JP? Nossa. E foi eu. Às vezes acontece. Pathy Dias, 0-40. Vem uma pancada. Devolveu a curtíssima. Sofia! Você achou! 15-40, Reginho. Que bola, hein? Bola incrível, magnífica. Eu bobei aqui, poderia ter colocado o replay. Esqueci que sou eu que estou comandando agora aqui. Fiquei esperando entrar o replay, não entrou porque eu não apertei o botão. Mais uma devolução magnífica da Sofia ali na curta. Vou ficar atento no replay, Jota. Pathy Dias, Zedinho, multifuncional aqui. Parece uma impressora. E a bola vai pra... Opa, foi dentro. Vibra muito ali a Flamínia. Quebra o serviço. 2-1, Reginho. Olhei no replay, uma boa devolução. A Sofia acelerou e a Flamínia colocou lá no fundo. Confirma a quebra. Fazem... 2-1, Rafa Miller, isso e Flamina Daina. TV Beat Brasil é pé na areia e emoção na tela.
E voltamos para a quadra principal aqui no Sun Cities Barcelona, jogo de quartas de final. E agora a Rafa Miller vem aqui para o saque em 2-1 nesse segundo set. Super lobby, buscou bem a Flamínia, bola na rede, deu um toquinho, mas fez boa defesa a Flamínia. Rafa vem na cobertura, tentou a curta cruzada e a bola vai para fora da Flamínia. 0-15, Reginho. Sai por muito pouco essa bola da Flamínia Daina, muito pouco mesmo. Sai na frente nesse quarto game, 0-15. O JP tem duas perguntas aqui no chat. O Thiago perguntou, Anthony Ramos, é que horas está sendo o jogo do Anthony Ramos, né, na quadra ao lado, Anthony Capelletti contra o Gabriel Santos e o João Wiesinger. E agora a Rafa pintou ao fundo, a bola vai para fora, 0-30. E a Giovana perguntou, o jogo da Marcela Vita e Vitória já foi? Não, é depois do jogo do Anthony Ramos e do Cap ali contra o Gabriel e o João na quadra ao lado. Então a quadra central está um pouquinho adiantada os jogos por aqui. Rafa Miller, no detalhe na tela, jogando na sombra. Vai para mais um serviço ali para cima da Paty. Mais uma curta cruzada, buscou bem a Paty. Vai trocando, esbanjando toda a sua técnica ali na defesa. E a bola vai para fora. 0-40, Reginho. 0-40, quatro chances de quebra e empatar a partida para Sofia Show e Paty Dias. E o BR Beach Tennis, sempre muito bem informado, traz para nós aqui que Capi Ramos fecharam o primeiro set em 6-2 contra os brasileiros Gabriel Santos e João Wiesinger. Muito bacana essa interatividade com vocês aí do chat. Muito obrigado por nos apoiar aí, passar as informações. Rafa Miller, 0-40. Mais uma pancada aí. Não vi a bandeirinha, fechou, foi pra fora. Ou não, foi ace então. Ué. 15-40. Ela fez no ace, ficou brava. É, então. 15-40, belo saque ali da Rafa Miller. Devolveu bem ali na paralela ali a Sofia. Flamínia devolvendo o gancho na paralela para cima da Paty. Lobby subiu, mas ficou na rede. Boa defesa da Paty. Sofia para cima ali da Rafa. Paty devolvendo o gancho. A Flamínia tentou a curtíssima. Que categoria da Flamínia. 30-40, Reginho. Depois de um grande rally, esse ponto só poderia terminar dessa maneira, numa linda curta da Flamínia Daina. 30-40. Buscam duas chances de quebra. Rafa e Daina não querem entregar o empate de bandeja. Rafa, bola ali pra cima da Paty. Lobby devolvendo o gancho cruzado pra cima ali da Rafa. Essa bola não volta da Paty. Empata o jogo, 40 iguais e momentos de tensão. Linda bola cruzada da Rafa ali, não chega a Paty apesar de todo o seu esforço. 40 iguais, ponto decisivo do game. É o ponto decisivo do game, Rafa Miller no saque. E a Flamínia toda sorridente ali na câmera. Rafa respirou, apontou e é fogo na bolinha. Pra cima da Sofia. E essa bola não volta, não volta. Não volta, não. Vibra muito. Confirma o game. Amplia a vantagem. 3-1, Reginho. Foram buscar um game praticamente perdido. Rafa e Daina. Confirma. 3-1. Abre uma pequena vantagem agora. Sofia Show vem pro saque, JV Moreira. Sofia vai ali contra o sol no saque. Respirou, apontou, é fogo na bolinha. Uma pancada, a bola voltou ao fundo. E eu acho que foi fora, hein? Pela reação ali da Rafa. 15-0. O pessoal aí da geração de imagem acabou se perdendo um pouquinho. A Giovana perguntou se está transmitindo em algum lugar. Acredito que no Instagram dos atletas, se tiver. Sofia. Acho que o Gabriel Santos está transmitindo. E a bola agora da Sofia foi para fora. Empata o jogo, 15 iguais. G. Santos. 15 iguais. Aí no detalhe, essa belíssima imagem ali da arena principal ali com as arquibancadas, as barracas, os árbitros. E a Sofia agora vem pro saque. Aí na posição
2 em cima ali da Flamínia. Veio pro smash! Opa! Ué, perdeu a bandeirinha e depois desceu. Agora eu fiquei na dúvida. Eu acho que foi dentro, hein, Reginho? Que gancho ali da Flamínia. Vou esperar ver se eu vejo no placar lá, Jota. Porque eu não estou a gente falar, realmente. Eu acho que tá 15-30. Vamos aguardar. Sofia foi ali pra cima da Flamínia. Veio ali pro smash, ela avançou ali, mas a bola aqui, peixinho da Paty, a bola vai pra fora. Ficamos na dúvida ali naquele ponto anterior. Vou marcar 15-40 aqui, eu acho que é o que tá, vamos... É, não apareceu ali o placar da transmissão ainda pra a gente conferir. E a Sofia vai pra mais um serviço. 15-40, Flamínia. Ih, a bola da Paty vai dentro, a cruzada ali. Tá 30-40, tava 30-40 certinho. 30-40 lá no placar semi-eletrônico da Arena. E mandar um abraço pra ele, Murilo Guerino. Olha, se não são eles os caras da melhor transmissão. Um abraço, rapaziada. E lembre da bola golpe lambari. Sempre termina na rede. Tamo junto, meus amigos. Treinei muito o golpe lambari essa semana, Murilão. Um abraço pra toda a família Guerino, o João também, o irmão do Murilão aí. Vi uns lances do Murilo essa semana no Instagram aí. Tá jogando o fino do beach tênis. Joga demais. E vem ali a Sofia! Forte bomba! Sofia, você é show! 40 iguais, empata o jogo e momentos de tensão na tela. E a torcida vem junto. 40 iguais é o ponto decisivo desse game nesse segundo set. E a Sofia vai definindo estratégia ali com a Paty. No detalhe, Sofia show. Mais uma pancada ali pra cima da Rafa. Veio pro smash ali a Flamínia. Devolveu ali com muito efeito no centro da quadra. Vão trocando bolas curtas. Rafa devolveu ali no meio. Mais uma curta cruzada. Se esforçaram! E essa bola da Paty passa! Sensacional, Reginho! Incrível, JP! Olha o que elas fizeram! Que bola! Sensacional para confirmar a quebra e fazer 2-3. Encosta no placar agora. TV Beat Brasil é pé na areia e emoção na tela. Nos dedicamos muito para criar a solução perfeita, barata e econômica para quem precisa de aderência nas mãos ou até mesmo nos pés. Com apenas uma pequena gotinha, você estará livre do suor. Além de melhorar a aderência, o Hand Dry age evitando bolhas e odores por até 2 horas de uso intensivo. Esse gel poderoso é composto de sílica e não utiliza magnésio. Hand Dry, secando suas mãos e pés na hora que você mais precisa. E voltamos aqui ao vivo na quadra principal, nesse jogão de quartas de final, valendo vaga na semi amanhã, hein? Não perca a hora, a partir das 5 horas da manhã, já coloca aí o despertador para acompanhar esse jogo, grandes jogos que vem pela frente. Flamínia Daina vem pro saque lá em cima no vídeo contra o Sol. Em 3, 2, nesse segundo set. Flamínia, primeira pancada ali, foi na posição 2, em cima ali da Sofia. E a bola vai pra fora, 0-15. 0-15. Flamínia Daina vai pra mais um serviço. Pra você que tá nos acompanhando aí no YouTube, já aproveita, se inscreva aí no nosso canal. Tira aquela fotinho ali da tela da TV. Manda lá no nosso Instagram, marca a gente no @TVBitBrasil. A gente vai compartilhar ali a sua foto. Flamínia. Pra cima ali da Paty. Vai trocando bolas ali no centro da quadra. Veio ali a pancada aqui, defesa da Paty Dias. Mas ficou falando ali que bateu ali no braço dela, ali na mão. E aí rolou o fair play, né? Foi aplaudido ali pela Rafa e pela Flamínia.
Paty Dias. Ali a Flaminia Daina vai conversando ali com a Rafa Miller. Duas grandes atletas, excelentes jogadoras. E uma aula de beach tênis, né? Para você que está acompanhando aí desde cedo, desde as 5 horas da manhã, aqui com a gente na TV Beach Brasil. Flaminia. Um abraço para o Thiago Barros, abraço para São Luís do Maranhão. Paty, foi no gancho na paralela para cima da Flaminia. Devolveu no contralobe e essa bola não volta lá da Paty Dias. 30-15. Olha no replay. Todos os pontos muito disputados, JP. Marquezine e Vita venceram e estão nas semifinais. Aê. Que ótima notícia, BR Beach Tennis. Mudaram a quadra então delas, elas não esperaram terminar o jogo do Ramos e do Cap, fizeram o jogo em outra quadra ali. Marquezine e Marcela Vita, Vitória Marquezine e Marcela Vita estão nas semifinais do San Siris Barcelona. Olha aí, informação importante. Sempre ele, né, JP? BR Beach Tennis. É, informação em primeira mão aqui pra nós aqui da TV Beach Brasil, obrigado. Sofia, ali é bola cruzada, Marcela, Rafa, bola ao fundo, veio ali pro gancho, boa defesa ali da Sofia, vai trocando a bola ali a Rafa, veio pro smash, que defesa e a bola cai dentro, a Rafa Miller defendeu demais, Reginho. Lindo ponto, assina a Rafa Miller, olha. Nossa, que defesa bola. Incrível, mérito total. 30-15, 3-2 no segundo set. 3-2, 30-15. Chegamos a quantas horas de transmissão já? Desde as 5 da manhã? 5, 6. 9 horas e meia, 9 horas e 40 minutos, JP. Rapaz. E vamos pro jogo, Flaminia Daina. Respirou. Apontou e é fogo na bolinha. Pancada ali pra cima da Sofia. Essa bola não volta, não volta, não volta, não. 4-2, Reginho. Confirma o game. Rafa e Daina fazem 4-2. Uma vantagem muito boa nesse segundo set. JP, JP. Esse jogo tá me cheirando tiebreak. É, tá sim. Tá sim. Vai pro saque agora. Aqui embaixo do vídeo, a Paty. Paty Dias. Primeiro saque ali foi pra cima da Flaminia. A linha deu uma mexidinha ali, hein? Bola ali, veio ali pro gancho na diagonal. Devolveu no centro da quadra. A Flaminia vai acelerando a bola. E agora a bola da Sofia vai pra fora. 15-0. Aliás, 0-15. 0-15. 0-15. Paty Dias vai para mais um serviço em 2-4 nesse segundo set. Com muito efeito ali na posição 5 para cima ali da Rafa. Buscou bem mais a bola, vem aqui para fora. Olha, linda a defesa da Sofia aqui no fundo. Não, foi boa. Foi boa, né? A da Rafa foi boa, olha. Uma boa defesa. Foi mas boa, aí, olha, em cima da linha. Mexeu ali. 0-30. Paty. Que pancada. Flaminia tentou ali, ficou estática ali a Paty, tentando fazer a defesa, mas a bola foi pra fora. 0-40. Olha no replay. Paty. 0-40, 2-4 em games. Só gosta de emoção, hein, o Reginho. Eu também, JP. Paty. Mais uma pancada ali pra cima da Rafa. E out, bola, out, bola. Quebra o serviço. 5-2, Reginho Caires. 5-2, fica mais forte o cheirinho de Super Tie.
Nas quartas de final, chegamos a 1 hora e 1 minuto de jogo. Sofia Show e Paty Dias contra Rafa Miller e Flamina Daina. Primeiro set deu para Sofia Show e Paty Dias em 6-4. Nesse segundo set, Rafa Miller e Flamina Daina vão vencendo por 5-2. A gente já volta para ver como vai terminar esse segundo set. TV Beat Brasil é pé na areia e emoção na tela. Treinar é opcional, vencer é um processo. Beach tênis é um hábito que desperta quando você joga pela primeira vez, cresce à medida que você aprende e fica para sempre no momento em que você se torna um só com a sua raquete. Afinal, a melhor raquete é a que evolui junto com o seu jogo. Kona, a evolução do beach tênis. E voltamos para o jogaço, jogaço, jogaço. Vem a Rafa Miller aqui para fechar o segundo set e levar para o Super Tie. Rafa, mira a pancada ali para cima da Paty. A Sofia foi na cobertura, devolveu lá no fundo da quadra. Mais um lobby para cima da Paty, devolveu outro lobby lá para cima da Sofia, a Flamínia. Estão tocando bolas ali na paralela. Elas não se arriscam, esperam um erro da adversária. E é isso que acontece com a bola da Sofia, 15-0. Rafa Miller, terceira no ranking mundial, 29 anos, e vem para o seu segundo serviço, está 15-0. Rafa, respira, o ponto é fogo na bolinha, para cima ali da Sofia. Paty vai acelerando e agora a Rafa para ali na rede, empata o jogo, 15 iguais. O placar está certinho, a Rafa Miller ali foi tirar o excesso de suor ali do rosto. A Paty vai conversando ali com a Sofia. Dá aquela ajeitadinha ali no cabelo. E a Rafa Miller vem pro saque. Rafa, respirou, ponto é fogo na bolinha. E agora, quadra inteira ali com sombra. Olha que beleza para jogar. Tocando bolas ali no centro da quadra, bandeirinha pra cima, a bola vai pra fora. 15-30. 15-30. Rafa Miller vai pra mais um serviço, dá aquela ajeitadinha ali na viseira. Mais uma pancada aí. Agora eu fiquei na dúvida ali, não vi a bandeirinha. Eu acho que foi esse, hein? Foi. Mexeu pra cima. Não, foi fora, Jota. 15-40. Alt bola, 15-40. Mudou o placar lá em cima. 15-40. A gente tá atento ali no homem placar ali, ó. Rafa, mais uma pancada ali pra cima da Paty. Devolvendo o gancho a Flamínia. Paty vai acompanhando e a bola vai pra fora. Confirma a quebra, encosta no placar agora Sofia Show e Paty Dias, 3-5. Não querem entregar fácil esse segundo set, vão em busca da vitória ainda no segundo set. E lá no jogo do João e do Gabriel contra o Ramos e o Capelletti, 2-6 e 1-2. O primeiro set foi 2-6 para a dupla italiana espanhola e nesse segundo set está 1-2 também para eles. E agora a Sofia vem pro saque. Lá em cima no vídeo. Foi ali para cima da Flamínia, veio pro smash. Que defesa ali da Rafa! E a bola agora da Paty foi perfeita. Não? Não passou? Não passou, Jota. Eu tô vendo demais. 0-15. Depois de 10 horas de transmissão, Jota, ó. Ah, ó, não passou. Não mesmo. Passou. Ficou na rede. 0-15 e a Sofia Show vem para mais um saque. Mas ainda faltam 6 horas para bater nosso recorde, né, João? Só isso. Rapaz, um abraço pro Foca. Bola ali no centro da quadra. Rafa devolveu o super lobby lá para cima da Sofia no contra-lobby. A bola ficou na rede. Que defesa da Paty. Opa. Pegou nas duas raquetes ali.
tanto da Sofia Show como da Paty Dias, o fair play rola, elas mesmo acusam. 0-30. 0-30. Foca, que deve estar numa correria lá. Nossa. Hoje tem, começa o torneio só para mulheres, mais de 600 inscritas, só olha, mulheres, comemorando o mês da mulher. Lá em Vinhedo. E a bola ali da Flamínia ali na rede, vai acelerando ali, bem ali a Rafa Miller. E vibra muito, a bola foi dentro. 0-40, 4 set points para Rafa Miller e Flamina Daina. Podem levar para o super tie break, JP. É, para fechar o nosso dia com chave de ouro esse jogaço das quartas de final aqui do Sun Cities Barcelona. Sofia Show. Respirou, apontou e é fogo na bolinha. Pra cima da Flamínia. E a bola vai pra fora. 15-40. Bom saque da Sofia ali na paralela. 15-40. Não pode bobear a Rafa e a Daina. Beach Tennis vira num instante. Lembrando, você que tá acompanhando a nossa transmissão, se inscreva no nosso canal. É. Estamos chegando na nossa meta ali, hein? Você inventou agora há pouco. E a bola vai para fora. 30-40. Mais emoção no finalzinho desse segundo set. A Sofia Show vai para mais um serviço. A Flamínia vai arrumando ali a roupa. Vai conversando ali com a Rafa Miller. Sofia. Mais uma pancada ali para cima da Flamínia. Veio pro smash. Essa bola não. Volta não, volta não, volta não. Empata o jogo. 40 iguais. E momentos de tensão. Mais do que nunca momentos de tensão. JP, esse ponto vale muito. Vale a sobrevivência no set. Ou vale a ida para o super tiebreak. Sofia Show. A bola do game e quem sabe do set está na raquete dela. Respirou, apontou e fogo na bolinha. Uma pancada ali para cima da Rafa. E a bola vai para fora. Vibra e vibra muito a Rafa Miller. Empatam a partida em 1-1. 6-4 para Sofia Show e Paty Dias. 6-3 para Rafa Miller e Flamínia Daina. Vamos de super tiebreak para decidir quem serão a última dupla semifinalista do Sun Cities Barcelona. TV Beat Brasil é pé na areia e emoção na tela. Hand Dry. Nos dedicamos muito para criar a solução perfeita, barata e econômica para quem precisa de aderência nas mãos ou até mesmo nos pés. Com apenas uma pequena gotinha, você estará livre do suor. Além de melhorar a aderência, o Hand Dry age evitando bolhas e odores por até 2 horas de uso intensivo. Esse gel poderoso é composto de sílica e não utiliza magnésio. Hand Dry, secando suas mãos e pés na hora que você mais precisa. Voltamos aqui já com o saque da Flamínia Daina. Super Tie na tela da TV Beat Brasil. Prepara aí o seu coração, hein? Vem emoção aí na tela. E a primeira bola caiu dentro. 1-0. Linda bola. Lindo lobby ali da Rafa. Tem chance de defesa pra Sofia aí pra parte. 1-0. Rafa e Daina no Super Tie Break. Vale a última vaga da semifinal feminina do San Silvio, Barcelona. Vamos ver quem vem pro saque aqui. Pelo jeito é a Sofia. Ele tirou o óculos. Agora... faltam 55 inscritos para atingir os 4 mil no nosso canal do Instagram. Então, pessoal, temos 754 pessoas assistindo aqui.
se inscreva em nosso canal no YouTube. A semifinal masculina é hoje ainda? Não, Rodrigo. Hoje esse é o último jogo de hoje. Semifinais a partir das 5 da manhã de sábado, ou seja, amanhã. Opa! A partir das 5 horas da manhã, semifinais, e amanhã mesmo temos a final. Sofia, saque na posição pra cima da Flamínia. Lobby pra cima ali da Rafa. Vem pro smash, tá na areia, ponto! 0-2. Que bola ali da Rafa, olha. Smash ali na diagonal. Pra cima ali da Sofia, show. Obrigado, Júlia. Falou, eu tinha esquecido de ligar o microfone aqui. E mandar um abração pro Sérgio da Francine. Boa tarde, um abraço dos marvados da areia e toda a turma da TV Beat Brasil. Sofia, posição 5. Super lobby lá no centro da quadra aqui, defesa da Sofia! E essa bola não! Volta aqui, pancada da Flamínia. 3-0, Reginho. A Rafa e a Flamínia voltam com energia altíssima nesse super tiebreak. Abre uma vantagem interessante agora no começo, 3-0. E o Sérgio complementa, Reginho, novo fenômeno do pádel. Invictos ontem no pádel, ninguém ganhou do Reginho e do Sérgio. Ô, louco, hein? Que isso? Rafa Miller, mais um serviço, pra cima ali da Paty, buscou ali, se jogou pra trás e a bola foi dentro. Linda devolução da Paty no contrapé da Daina, um belo lobby no fundo da quadra, 3-1. E a Rafa vai pra mais um serviço em 3-1. Rafa Miller, dá aquela ajeitadinha ali no óculos, mais uma bola ali pra cima da Sofia. E agora a bola vai para fora. 1-4. Abre uma vantagem de 3 pontos e mantém no saque da Rafa Miller. Se elas forem administrando agora essa vantagem sempre de 2, 3 pontos ali, elas levam a classificação para as semifinais. Tá jogão aqui na tela da TV Beat Brasil, não desgrude. TV Beat Brasil é pé na areia e emoção na tela. Treinar é opcional. Vencer é um processo. Beach tênis é um hábito que desperta quando você joga pela primeira vez, cresce à medida que você aprende e fica para sempre no momento em que você se torna um só com a sua raquete. Afinal, a melhor raquete. E o jogo já voltou aqui, ó. E a bola volta com perfeição no meio da dupla e da Sofia e da Paty. 1-5. Demos uma bobeadinha aqui, pedimos desculpa. Na correria, no cansaço, depois de 10 horas de transmissão, 5-1, linda bola da Aina, da Rafa ali no meio da Sofia Show e da Paty Dias. Paty respirou, ponto, fogo na bolinha, foi ali pra cima da Flamínia, devolveu ali a Rafa. Que isso, hein? Estão jogando demais, Reginho. Que lindo smash da Rafa, olha no replay aí com a curva que a bola faz, vai saindo da Paty, não dá defesa. Que vantagem que elas têm agora no tiebreak. Vai sacar a Flamínia Daina em 6-1, JP. Em 1. 6-1, a Flamínia vem pro saque. Vem jogando, vai pro saque ali contra o sol. Dá uma ajeitadinha ali, conversou ali com a Rafa. E vai pro serviço. Respirou. Apontou e é fogo na bolinha. Uma pancada ali pra cima da Sofia. Bola ali, agora a bola da Sofia. Passa por debaixo da rede ali, Reginho. Parece que acabou a energia da Sofia e da Paty. 7-1 nesse momento no tiebreak. A Rafa e a Daina vão encaminhando a sua classificação para as semifinais, JP. Flamínia Daina tem mais um serviço, pode ampliar ainda mais a vantagem. 7-1 nesse super tie. Dá uma ajeitadinha ali na areia, tira as bolinhas ali que estão vindo da outra quadra. A Sofia e a Flamínia Daina vêm pro saque. Vamos ver onde é que ela vai mandar essa bola. Flamínia. Bola ali, agora subiu! 2-7. Pega mal na bola, acaba jogando pra fora. 2-7 no tiebreak.
Elas já vão virar, vamos tocar direto, que elas estão com sede de beach tênis, não estão nem bebendo muita água, nem descansando. Energia ali na comprimento entre Sofia Show e Paty Dias, querem buscar, não vão entregar fácil essa classificação. Elas que ganharam o primeiro set por 6-4, perderam o segundo 3-6 e agora vão perdendo o super tiebreak 2-7. JP Moreira. Sofia Showla vai lá pro saque lá em cima do vídeo em 2-7. Sofia, primeiro saque ali para cima da Flamínia. Tentou ali na paralela, super lob ao fundo ali. Ih, a bola da Paty cai dentro, 3-7. Lindo gancho da Paty. Vai baixando muito bem a bola ali. A Flamínia Dyna até flexiona bem o joelho, tenta a devolução, não consegue, uma bola muito rápida. 3-7 nesse momento, Sofia Show, mais um saque. Respirou, apontou fogo na bolinha, uma pancada ali pra cima da Flamínia. A Paty vai trocando bolas ali. Não, essa bola passa a não curta da Rafa. Volta, encosta no placar, hein? 7-4. Confirma os dois saques, a Sofia Show, muito bem no ponto, trabalhou bem as bolas ali, trocou curtas, a bola da Rafa não volta. Agora a Rafa vai sacar em 7-4, não pode desperdiçar, porque senão as meninas vão encostar. Rafa. Paty. Vem a Flamínia. E tá na areia. Ponto. Vibra muito ali a Flamínia Dyna. 8-4, Reginho. É, o backhand da Paty ali acaba parando na linha de 3 metros alta. Aí a Flamínia Dyna não desperdiça. Smasha muito bem na areia. 8-4. 8-4. E aí foi pra cima ali, agora fica a câmera exclusiva ali na Sofia. Tentou ali a cruzada. Boa defesa da Flamínia. Bola ali na paralela ao fundo, devolveu bem a Rafa Miller. Veio ali pro smash, vibra muito a Paty. Põe na areia, 5-8, Reginho. Linda bola da Paty, acelera muito bem. Se mantém viva no super tiebreak, 5-8. Já vão fazendo a troca de quadra. Vamos ver se elas vão tomar uma aguinha, se elas vão direto. Ao fundo você vê Ramos e Cap jogando contra Gabriel Santos e João Wieser. Tá difícil lá para os brasileiros, não tem atualização do placar nesse momento. E aqui jogão, mais um super tiebreak na tela da TV Beach Brasil. Só grandes jogos acompanhamos na data de hoje. Lembrando que a partir das 5 da manhã... É, já põe o despertador. Estaremos ali acompanhando as semifinais, o JP. O Pedro mandou aqui, acho que tá 6-8, meninos, mas, Pedrão, se fosse 6-8, não teria a troca de lado. Troca sempre acontece no ímpar. Vai para mais um serviço. Agora a Paty Dias. Relaxa, Pedrão, a gente também erra. Acontece. Sofia tentou ali curtíssima, acelerou, Paty, vibra muito, a bola vai dentro, encosta no placar, 6-8, Reginho. É, a bola ali, ó, que isso, flutuou isso. Da Dyna, a Paty deu um bote como um gato ali, um pulo, uma gata, foi bem na bola, chega acelerando, 6-8, encosta no placar, vai... Momentos de tensão aqui nesse super tiebreak, JP. E elas buscaram. É, a Paty Dias tá cheio de moral, baixinha ali, vem pro saque. Ali pra cima da Rafa. Trocaram de posições, a quadra tava aberta. Que peixinho da Sofia! Mas agora a Flamínia põe pra baixo. 6-8, é muito aplaudida ali a Sofia, ó. Pelo esforço. É, vale todo o esforço. Uma linda defesa, olha como ela voou. Nossa. Na bola. Mas aí a bola acabou ficando rente a rede para Dyna. Não desperdiça a chance. 9-6, Bruno. Isso. Ela vai sacar em 9-6 agora. E é match point, JP Moreira. É match point. É o ponto que vale vaga na semifinal. Amanhã, a partir das 5 horas da manhã, horário de Brasília. Flamínia Dyna. Ponto decisivo. Em sua raquete. Respirou. Silêncio na arena. Apontou e é fogo na bolinha. Pra cima da Paty. Boa devolução ali. A Sofia tentou ali na cruzada. Veio pro smash. Para na rede. E termina o jogo. Flamínia Dyna e Rafa Miller estão na semifinal do Sun Cities
Barcelona, Reginho Caires. É, após esse jogão decidido no Super Tie por 10-6, muito equilibrado a partida. Rafa Miller e Flaminia Daina levam a melhor, estão classificadas para a semifinal em 1 hora e 20 minutos de jogo. Deixa eu pegar a chave feminina aqui, JP, para confirmar as semifinais de amanhã. Então, peraí que abriu a masculina, deixa eu trocar aqui para a feminina. Semifinais, então, amanhã entre Giulia Gaspari e Nini Valentini contra Sofia Simati e Nicole Nobili. E a outra semifinal é Vitória Marquezine e Marcela Vita contra Flaminia Daina e Rafa Miller. Ou seja, de qualquer forma, teremos Itália contra Brasil na final feminina. E na masculina, lógico, ainda falta o jogo que vocês estão acompanhando ali entre Capelletti e Ramos. E contra o João Wieser e o Gabriel Santos. O pessoal lá já encerrou a transmissão lá. Mas uma semifinal é Alô Oliveira e Thales Santos contra Vini Fonte e Ayrton Rodrigues. E a outra semifinal é André Baran e Théo Irigaray contra o vencedor do jogo entre Gabriel Santos e João Wieser e Michele Capelletti e Antony Ramos. E também, com certeza, temeremos brasileiro na final masculina do San Siris de Barcelona. JP Moreira, foi um prazer estar desde... Acabou lá. O BR Beat Tênis acabou de mandar aqui que Cap e Ramos ganharam. Então podemos confirmar. Uma semifinal, Alan e Thales contra Vini e Ayrton. E a outra semifinal, André Baran e Théo Irigaray contra Michele Capelletti e Antony Ramos. Não deu para os brasileiros Gabriel Santos e João Wieser. Param nas quartas de final. Então, ficamos por aqui na data de hoje, nesse sábado 27 de maio de 2022. Nessa sexta, aliás. Costume, né, de transmitir de sábado. Nessa sexta-feira, 27 de maio. Amanhã, sábado 28, a partir das 5 da manhã, estaremos ao vivo na tela da TV Beat Brasil, acompanhando as semifinais. Daqui a pouquinho, no nosso Instagram, vamos divulgar quais os jogos que iremos transmitir na quadra central. É, nós dependemos da atualização da arbitragem da ITF, tá, pessoal? Então, acompanhem lá no nosso Instagram, @TVBeatBrasil, que a gente informa por lá os jogos de amanhã. Mas começamos, de qualquer maneira, às 5 da manhã. Obrigado a todos vocês que acompanharam. Obrigado aos 3.949 inscritos. Faltam 51 para a nossa meta, JP. Amanhã tá chegando. Alcançamos, com certeza. Algum recado final, Jota? Não, só agradecer a todo mundo. E esperamos você amanhã, hein? Põe o despertador ali para as 4h30, 5 horas da manhã. Toma aquele cafezinho, aquele pãozinho de queijo ali na sua cama, no conforto da sua casa. Que amanhã só tem jogão na tela da TV Beat Brasil. Agradecimentos especiais à ITF, à Federação Catalã de Beat Tênis, ao Beat Tênis Barcelona, à Sports Plus, às pessoas da Alda, da Dani, do Juan e do Ben. Também agradecer a Júlia Fonte, o BR Beat Tênis, o Beat Tenista Sincero e os nossos patrocinadores, a Kona, a Easy, o Café Segafredo, Lendas Bet, Hand Dry, Rebeca Come Terra, Quântica no Esporte, Spider Undergrip, Marvados da Areia, BDM Esportes. É isso aí, galera. Até amanhã. Forte abraço. Ótima sexta-feira a todos. TV Beat Brasil, é pé na areia e emoção na tela. Valeu! Treinar é opcional, vencer é um processo. Beach tênis é um hábito que desperta quando você joga pela primeira vez, cresce à medida que você aprende e fica para sempre no momento em que você se torna um só com a sua raquete. Afinal, a melhor raquete é a que evolui junto com o seu jogo. Kona, a evolução do beach tênis. Handrive. Nos dedicamos muito para criar a solução perfeita, barata e econômica para quem precisa de aderência nas mãos ou até mesmo nos pés. Com apenas uma pequena gotinha, você estará livre do suor. Além de melhorar a aderência, o Hand Dry age evitando bolhas e odores por até 2 horas de uso intensivo. Esse gel poderoso é composto de sílica e não utiliza magnésio. Hand Dry, secando suas mãos e pés na hora que você mais precisa. We'll be right back.
Nova geração de Spider, agora com 6 novos modelos. Mais controle, mais potência, mais conforto. Siga arroba Spider Undergrip. Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good. Fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts. Como a evolução do beach tênis.